E aí, galerinha, olha a nossa invenção na pousada. Veja se a gente passa mal. Olha a mesa Passa mal de comer. que a gente montou. Vocês estão vendo, né? Olha a cara da pessoa. Ave Maria, lá vem ela. Olha. Ó, que chique. Tá 15 graus, mas ó, de camiseta. Mas porque a gente tá na fogueira, né, gente? Olha o casal 20. Minha filhota. Gente, momento mãe e filha. Genro, marida. Tá top demais. Tá 10. Depois eu venho com mais.